Você o que eu iniciei aqui num tom de conversa? Eu estou te, te fazendo uma pergunta aqui que poderia ser muito bem fazendo com um cliente na agência a confecção de um cadastro. Eu poderia iniciar o papo contigo, eu estou aqui interpretando que você é uma cliente do banco, eu estou do lado como o bancário, beleza? Que eu poderia ter falado assim, é... peraí, deixa eu pegar teu nome de novo aqui só para... Maísa, porque Maiara. Oi é, Maísa, estou vendo aqui que eu preciso atualizar o seu cadastro. É, teu celular ainda é esse? Teu endereço ainda é esse? Ó, oh, estou vendo aqui que teu campo de dependente não está preenchido. É, você tem filhos? Olha como uma pergunta simples de cadastro. Eu já, por exemplo, você falou com toda a genuinidade aí, poxa, inclusive meus sinceros sentimentos pelo que ocorreu. Sou pai, caramba, sou pai de duas. Tá aqui, meu celular está lá. Sou pai de duas meninas, uma de oito e uma de... Faz um ano agora, no dia sete. É... Eu aqui eu já me conectaria contigo sobre o tema maternidade. E eu falava, poxa, caramba, vou preencher que você não tem filhos aqui. Mas já entendi a sua história e imagino que a sua vontade de ser mãe é grande. Estou te perguntando isso. Na verdade, você me contou uma história super pessoal sua. Eu só queria é, registrar aqui no, no, no nosso sistema do banco, no teu cadastro. Mas eu já queria aqui, Maísa, te fazer uma pergunta, porque você acabou de me falar que isso é um objetivo seu, claro, daqui em diante. Espero que o Pai do Céu te abençoe e que dê tudo certo que isso aconteça. Mas eu vi aqui, Maísa, que você não tem investimentos conosco aqui no Bradesco. Estou supondo que eu trabalho no Bradesco, tá? Você não tem investimentos aqui no Bradesco. Imagina você tendo é, seu filho, sua filha, Você, o que, que seria inegociável para um filho seu? um futuro de um filho seu. São, beleza. Eu, eu, eu Vamos basear a primeira coisa que você falou, beleza? Educação. Ó, anotaria, ó. Educação é inegociável para os futuros filhos da Maísa. Olha é a minha preocupação, Maísa. Sendo isso negociável, vendo que você não tem um real comigo aplicado aqui no Bradesco, eu fico preocupado: de, poxa, papai, você vai te abençoar, seus filhos vão nascer, é, a gente não sabe os destinos da vida. Imagina eles aqui, você planejou todo um futuro para eles. E você não está aqui amanhã por algum motivo. Qual é a chance de ter a segurança que os seus filhos ou seu filho, sua filha vai ter a educação que você acabou de dizer para mim que é inegociável? Não sei, talvez seu esposo tenha renda, talvez alguém na família vá te ajudar, ou talvez isso não aconteça. Você como mãe, você queria, você gostaria de ser protagonista de saber que o futuro da educação dos seus filhos está garantido? Ou você terceirizaria essa possibilidade? Legal, então você quer ser protagonista. Só que me preocupa, eu não estou vendo você com esse dinheiro guardado aqui. Esse dinheiro está onde? Está na XP, está no Santander, está no Itaú. Você tem essa grana guardada hoje ou você não tem? Vou pensar em uma educação infantil aí, é... poxa, dá mais um. Cara, até... Normalmente um filho fica dependente financeiramente até os 20, 21 anos, na média. Pô, se eu for pegar um, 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 uma média escolar hoje de 2 mil reais, 1.500 que seja, cada cidade tem um padrão. Se eu fizer um cálculo bobo aqui, desbloqueei a calculadora aqui, Léo, rapidinho. É, se eu pegar 1.500 reais médio, 240 meses vezes 1.500 reais, são 360 mil eu estou te falando, aqui é que pô, você para ter a segurança sobre algo que é inegociável para você, que é a educação dos seus filhos, você deveria ter 360 mil guardado. Beleza, você pode produzir esse dinheiro em vida, mas se você não tiver aqui, como é que eles estudam? Não estudam? Se eu te mostrasse algo aqui, mais, é que você fosse dormir essa noite tranquila, que no futuro, eles vindo ao mundo e vão vir, se Deus quiser, não há possibilidade dos teus, do teus filhos não terem a educação dos sonhos que você planejou tanto para eles. Se eu te falasse que há essa possibilidade de você dormir tranquilo com essa informação hoje, você queria dormir tranquila ou queria, às vezes, até ser mãe, realizar esse sonho, mas, às vezes, correr o risco de alguma coisa ocorrer contigo e eles não terem essa educação? O que você prefere, dormir tranquila ou dormir preocupada com isso? Então, você é nova, eu te afirmo... Que uma cobertura de 360 mil reais, eu com uma parcela de 150 reais. 150 reais é muito dinheiro para você ou é pouco quando o assunto é a garantia da educação dos seus filhos em caso de alguma ausência sua? No débito ou no crédito? Porque vocês estão percebendo claramente que eu estou vendendo um seguro. E eu não falei a palavra seguro. Quantas vezes eu falei a palavra seguro nessa abordagem, gente? Quantas vezes eu falei. A palavra seguros nessa abordagem. Porque eu quis entregar o ouro, mas eu só falei de família, planejamento, objetivos dela com a família, apliquei um rapport pessoal. Ela se vendeu? Ela se vendeu o produto. E aí eu pergunto para vocês: quantos pais e mães sentam na mesa de vocês todo santo dia no banco no atendimento? Não me responde no chat, não. Internaliza essa resposta. Olha o que um simples cadastro me gerou de informação da Maísa. Qual é o sintoma, Dr. Banker, que eu, como doutor financeiro, identifiquei? Mulher que deseja fortemente ter filhos. Qual o diagnóstico? Planejamento financeiro usando. Fatores emocionais para poder levantar a consciência dela que ela precisa se programar para algo muito importante e negociável para a família dela estar garantido. Esse é o diagnóstico. Eu, de uma forma sutil, vocês pensam que vender seguro de vida Ai, é tão difícil falar de morte. Eu fui super sutil falando isso com ela aqui. Ah, eu apresento remédio, seguro de vida. O que, que o bancário faz? Quer comprar o um seguro? Quer comprar o um seguro? Pô, me ajuda com o um segurinho aí. Ó, tem uma parada aqui maneira junto com o seu empréstimo, é um seguro. Entende a diferença do que é ser Black, do que ser um doctor banker e ser um bancário obsoleto? É sobre isso. Os nossos alunos aqui da Black são fodas pra caralho? Por isso.